E muito bem, nós começamos a partir de hoje essa produção de conteúdo para a Rádio Web TCE, rádio e também TV TCE. Nós estamos recebendo aqui, primeiramente, o Renato Bandeira, ele que é o chefe de controle interno e também é o delegado da equipe que estará representando o TCE Acre na OTC 2019. Tudo bem, Renato? Tudo bem, muito contente de estar aqui e passar um pouco dessa sensação da gente mais uma vez participar de uma Olimpíada dos Tribunais de Contas do Brasil. Bom, o que aconteceu hoje aqui no Tribunal de Contas do Estado do Acre, Renato? Certo, hoje foi a nossa foto oficial, ela já é uma tradição. Toda vez que vamos para as Olimpíadas, a gente reúne todos os atletas, né? O conselheiro que está no momento ocupando a presidência e a gente tira uma foto na frente do TCE, no hall principal, com todos com seus uniformes, né? Já para a gente começar o esquenta mesmo. Jaca, boas energias para a gente chegar bombando nessa Olimpíada. Essa Olimpíada acontece em Manaus, não é isso? E a partir de quando até quando? Isso, esse ano ela será em Manaus, ela está sendo chamada de OTC Verde, né? Será do dia 14 a 20 de outubro. Agora, né? Isso, semana que vem. Contagem regressiva. É, já está todo mundo na contagem regressiva, só esperando chegar a hora. Agora, são quantos atletas que esse ano representam o TCE? Esse ano teremos 23 atletas, sendo duas mulheres aqui do nosso tribunal. Temos chances de medalhas? Sim, sim. A gente conta com atletas experientes, como por exemplo o Guaraci, que é bicampeão no tênis de mesa e ano passado foi campeão sul-americano na edição que houve em Gramado. Agora, Renato, você que é uma pessoa que já vem envolvido na OTC, outras OTCs, outras edições anteriores, qual é assim, o grande objetivo, a grande mágica de se participar dessa Olimpíada que envolve todos os tribunais de contas do país? Certo. A Olimpíada, ela é um momento de confraternização, é um momento que você troca experiências esportivas e profissionais com atletas de outras delegações, até porque também no evento da Olimpíada a gente tem eventos técnicos, onde se falam sobre auditoria, controle externo, o papel dos tribunais no combate à corrupção e por aí vai. Bom, vocês contam com o apoio do TCE e de quem mais? A gente tem o apoio também da Associação dos Servidores, que é a Articom. Temos o apoio financeiro do Siscontas, que muito ajuda os servidores, porque não é fácil ir para a Olimpíada, você tem um custo, então você realmente mete a mão no bolso. A gente tem o apoio da Unimed, que nos ajuda muito, principalmente na confecção dos uniformes. E também da associação, né? Isso, temos a associação, o sindicato e a Unimed e o tribunal também, que ajuda, liberando os servidores, né? A gente tem lei estadual que trata que fala sobre o servidor atleta. Maravilha. Você também, como atleta, é delegado e atleta, nós desejamos para você e para toda a sua equipe boa sorte. Agradeço em nome de toda a nossa delegação e torçam por nós nessa próxima edição agora, que é de Manaus em 2019, dia 14 a 20 de outubro. A gente vai estar postando fotos, a gente vai postar vídeos. Participem, mande aquela mensagem positiva e torça pela gente, pessoal. Valeu! Bom, e com novidades nós voltaremos com mais informações a qualquer momento pela Rádio Web e também pelas redes sociais.